Senhoras e senhores, o Alerta Amazonas tem o prazer de fazer o primeiro passo repasso dos pobres. Sim, senhoras e senhores. Isso, quem come mais? Vamos trazer os nossos convidados. Do meu lado esquerdo, Toalha Podre! Tudo bom? Seja bem-vindo, fica aqui. Do meu lado direito, ele, mais querido do Brasil, o sorriso mais simpático, mais gostoso do Brasil, a Hiena do Amazonas! Aê, tudo bom? Seguinte, a prova é muito fácil, eu só tenho aqui 10 sanduíches. Como é o nome do pessoal que mandou o sanduíche pra gente? Alguém sabe o nome pra gente mandar um abraço? Esqueceu, viu? Depois a gente manda, né? Vamos lá, são só 5 sanduíches para cada um. Pode botar, olha, pode botar a maionese aqui, o molhinho, não é? Pode colocar. Diretor, fale com a. Vem aqui. Explica aqui melhor. É uma maionese para cada um? Dois. Duas para cada um. Isso. Um refrigerantezinho, uma. Que refrigerante? Olha que sua cara. Ele quer refrigerante! Ah, te lascar, corno. Vamos lá. Atenção. Brasil, a partir de agora. 3, 4, 5, dá certo, pronto. Tenha calma, não mandei abrir nada, não. Eu vou fazer uma pergunta. Me dá o microfone. Vou fazer uma pergunta para cada um. Quem errar, come um sanduíche. Quem soprar, apanha. Tá bom? Elis, minha diretora, já vai escolher as perguntas. Pode até se sentar no telão, vai ficar bonita aí a pergunta, alguma coisa assim, viu, diretora? Diretora, quando quiser, pergunta para os dois. Quem souber, bate na mesa. A gente não tem aquele botão, mas bate na mesa, tá? Quem bater primeiro, vale. Fique de olho quem bate primeiro. Se bater antes, vai pro cacete. Atenção. Atenção. Diretora! Quantas pernas tem um polvo? 8. Tenha calma. Tenha calma. Tenha calma. Você bateu, tenha calma. Repita, diretora. Quantas pernas tem um polvo? Quantas pernas tem um polvo? Eu acho que nenhuma. Não tem polvo, não tem perna. Diretora, qual a resposta certa? Tem braço, né? Toma, jumento, ó. Como não, primeiro. Não. Você perdeu. Toma, vai comendo. Vai, coma. Pode comer. Vamos lá. Bora. Ligeiro. Vá. Vamos lá. Cala a boca. Isso. Não tire a salada, não. A saúde tá aqui, não tire, não. Eu não vou esperar tanto pra você comer, não, viu? Eu jogo isso na sua cara, viu? Bora, meu filho, bora. Toalha podre. Coloca no YouTube, eu quero saber do povo. Pra quem o povo tá votando, viu? O povo tá votando pra quem? Tá torcendo, aliás, pra quem, né? Bora, meu filho. A próxima prova é de velocidade, tá? É, comer. Vamos lá. Bora, meu filho. Minha Nossa Senhora. Isso numa guerra tava, né? Tava lascado. Senhoras e senhores, lembrando que isso aqui é somente uma eliminatória para amanhã. Amanhã serão 12 sanduíches pra cada um. Aê! Serão 12 refrigerantes para cada um! Vai ser um show! Amanhã morre ou não morre? Morre! Bora, meu filho, precisa seguir o programa! Vamos lá! Maguinha! Vamos fazer uma contagem regressiva. Quanto tempo, minha diretora? 30 segundos. Se você não comer o seu sanduíche em 30 segundos, você já está eliminado e desempregado. Toalha podre. Vamos contar. 30. 29. 28. 8, já tá lá. 10. Já tá ali. Oh, tá lá. 12, 13, 14. E o povo tá torcendo, olha. Bora, toalha podre. 20, 21, 22, 23. 24, vai perder! Engole, jumento órfão, vai, jegue! Não! Bote pra dentro! Pronto, filho da pé! Sai de cima! Vá! Foi eliminado! Perdeu!
Quem vai enfrentar agora a hiena? Samurai. Samurai é o queridinho, né? Samurai é o queridinho, né? Samurai, você que... Opa, pois não, diretora. Atenção. Oi? Diretora? Diretora? Ah, sim. Atenção para a pergunta, viu? Mão na orelha. A pergunta, diretora. Em que país vivem mais cangurus do que pessoas? Eita. Não entendi. Repete, diretora. Em que país vivem mais cangurus do que pessoas? Na Austrália. Acertou, Samurai. Yeah! Eita, miserável! Amaldiçoado! Vamos fazer o seguinte. Vamos ser justos. Vamos ser justos. Eu vou botar para concorrer os dois. Para ver quem come mais rápido. Pode ser? Não é melhor? Para todo mundo ficar feliz. Concorda? Você quer pedir ajuda a alguém? Quer pedir ajuda a alguém, um colega seu? Tammy Gretchen, vem, Tammy, vem. Ai, meu Deus. Sim. Queima, não queima. Diretora, coloca o relógio no ar, eu quero apenas 1 minuto e meio para acabar os sanduíches. Tipo, eu como a metade, aí come a outra metade. Aí não sei, meu filho, aí vocês dividem do jeito que você quiser. Você come... Mas aí eu vou sair, eu tô na desvantagem. Quer trazer um colega? Tem que ser. Quem você quer trazer? O Wallace. Michele! Chiclete, mimilou todinho esse jegue. Vai pra aqui. Vai, vem, ligeiro. Um minuto e meio, né? 2 minutos, diretor. Um minuto e meio. Um minuto e meio, tá? Quando eu disser já. Pega o seu, meu filho. Vai, dá pra ajudar? Vai, tá, Carol. Olhando um pro outro aqui. Atenção. Atenção, hein? Quem morrer, perde, hein? Pronto, vou tirar um. Aqui, pronto. Quem morrer, perde, tá? 1, 2, 3, valendo! Música! De um lado, Tommy Gretchen e Samurai. Do outro... Até comendo, meu irmão. Até comendo. Bora, meu filho, bora, vamos lá! Ele vai engasgar essa peste, vai! De um lado, a hiena e Michele. Do outro, Samurai e Tommy Gretchen. Senhoras e senhores, são 3 sanduíches. Três sanduíches. Bota molho nessa desgraça aí. Vamos lá. 1 minuto e meio. Tenho 30 segundos agora. 34. Não, ainda tem 1 minuto, né? Um minuto ainda. Vai, tem 1 minuto ainda, vai. Bora, deixa eu botar o molhinho aí. Vai, vem. Vá. Atenção, senhoras e senhores. Atenção, tempo passando. 56 segundos. 57, 58, 59. Atenção, agora só falta 30. Vai, Jegue! Vai! Falta 30, vai. Falta 30. Vai, deixa de rir, viado. Come, jumento. Come, Jegue! Vai, ajuda aí, Wallace. Falta 15 segundos agora. 15, é 15, falta 15. Falta 15, tá empatado, gente. Tá empatado. Meu Deus do céu, vai acabar o tempo. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Parou! Oxe, tá no mesmo canto. Empatou. Quer mais um minuto? Não. Empatou. Mais um minuto pra desempatar. Um minuto, diretora, pra desempatar. Um minuto. Tá. Atenção, vamos, o reloginho na tela. Peraí. Vai! De um lado, Tony Gretchen e Samurai. Do outro, Michele. E aí? Como? Põe o YouTube lá, põe o YouTube, a torcida do YouTube do Brasil. Põe aí a torcida. O Brasil tá torcendo. O Brasil tá dizendo quem vai ganhar. Quem vai ganhar? Vamos lá. O povo tá torcendo. 22 segundos. Gente, passaram esses 25 segundos. Passou. Se passaram, 25 segundos. Atenção, gente. Vai. Passaram 30 segundos. 30. Bora, meu filho. Bora, adianta. Acelera esse processo. Bora. Meu Deus do céu. Vai morrer ou não vai? Vai. Atenção. Meu Deus. Vai, Michele. Vai. 49, 50. Atenção. 9, falta 9. Falta 8 agora. 8. Atenção.
empata de novo. Oxe, eu tenho... Ô, diretora, eu tenho dois sanduíches. Como é? O jumento, ó. O jumento pode participar? Não pode. Não. Diretora, só mais um para tirar o empate, diretora. Pode ser? Passando mal já? Tá não, é brincadeira dele. Olha, vamos... Um pra, dividido ao meio, diretora. Pode ser? Pode. Para desempatar? Pode. Um minuto, tá bom? Não precisa faca não, divide na mão mesmo aí. Tem faca não. Cadê a faca? Pega a faca. Senhoras e senhores, esta aqui é uma eliminatória para amanhã. Amanhã serão 12 sanduíches para cada um. Sim! Vai ser uma festa, vai ser uma alegria. Não almoce amanhã, nem tome café da manhã. Amanhã, sim, o Guaraná Real vai patrocinar. Corta aqui o sanduba. Queremos agradecer. O sanduíche muito gostoso. Tá gostoso ou não tá? Tá. Aguenta mais dois ou não aguenta? Aguenta. Atenção, estão prontos? Levem a sério. Isso é uma competição séria. A vida de vocês está em jogo. Relógio na tela. Atenção, Brasil. Coloca a torcida no YouTube. Torcida do YouTube. Tá valendo! Minha Nossa Senhora. Agora é a final. Agora é a final. Não tem mais quando correr. Não tem mais quando correr. Um minuto para eles comerem o último sanduíche. Dividimos o sanduíche ao meio. Essa é a final. Quem vai amanhã para a final? Quem vai? Quem vai? Come! Come! Deixa de conversar! Come! Bora, minha gente! Vamos lá! Acelera esse passo! Atenção, 25 segundos se passaram. 27 segundos. Atenção! Atenção! Vamos lá! De um lado, Samurai e Tamigretti. Do outro, a hiena do Amazonas e Michele. E Michele, como é que tá a audiência, diretora? Como é que tá a audiência, diretora? Como é que estamos? Tá bem, né? Não disse nada. Atenção, vai acabar o tempo, gente. Vai acabar. Engole, Samurai. Vai, Michele. Empurra isso na boca, Michele. Arrocha. Vai, Samurai. Vai. 4 segundos. 3. Acabou! Vai ter que comer outro pro empate. Olha, desempate. É, não dá, não deu. Não deu, diretora, não deu pra ver. Vamos lá, mais um. Engula. Vamos pra final. Se botar pra fora, apanha. Mas pra tirar... É, porque ficou empatado de novo, diretora. É o quê? Quer beber? Suma na tua cara aqui. Pessoal, não temos mais tempo. Mas vocês querem... Amanhã. Ó, lamentavelmente, não temos mais tempo. Ficou empatado de novo. Então amanhã, 12 sanduíches pra cada um. Tá bom?